Fala pessoal, tô aqui em um vídeo, dessa vez com Jurassic Survival. É assim que se chama, né? É parecido com, gente, com a Ark Survival. Jurassic, gente. É o formato dele, né? Eu vou caçar, gente. E pessoal, vamos começar esse vídeo, já comecei, né? Deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações, pessoal. Se você ainda não é inscrito aqui, deixa o like no canal e ativa o sininho de notificações. Boa. Fora. Não. O que eu vou precisar? Precisa de pedra só. Tijolo, que eu acho tijolo. Aqui eu tenho uma coisa que uso. Eu tava aqui em silêncio, né? Então não tava nem gravando mais. Eu tô que tava aqui em silêncio. Gente, se você é novo desse canal, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. Porém, meu inventário tá cheio. Algo que não faça parte.
Agora, gente, eu vou fazer uma lareira. Yeah! Construir. Aqui. Pronto, gente, agora, né? Ok. Agora sim. Não, gente, esse mundo é feio. Não certo. Quero não, meu. Tanta coisa no meu... Ah, não! Uva. Pronto. É que eu tô com muito ovo. Ai, cadê meu ovo? Aqui, mano. Eu, hein? Ah. Já posso fazer um. Agora eu quero tirar você, viu? É, meu, acelerei.
cereja. Mano, isso eu acho muito fácil. Ok. Agora eu posso pegar? Toma tudo. Agora eu vou ficar com o vazio cheio. A Tata vai estar aqui. Como agora? Não, eu não tenho mais. Meu inventário ainda tá. Porque eu não posso pegar coisa errada. Eu sempre esqueço. Nesses dias, um amigo me recomendou um aplicativo de reprodução de vídeos chamado YouTube. É um app incrível. Ela tá de galinha. Onde é que tem galinha? Que eu não encontrei também. Quero encontrar galinha. Eu sempre uso aí errado. Galinhimos. Eu encontro ele no alto. Uma picareta tanto. Eu não prego. Não, eu vou comer mais carne. Ah, qualquer fruta é da minha saúde. Que incrível, né? Então, muito rápido. Boa. Ali tem. Mas nem galinha, gente. Já achei um galinho, mano. A 90 espinhos. Dragão tem que Megalodon chama mais um. Do fraco, velho. Inquino, mano. É muito fraco os caras. Eu tô atrás de galinhinho, gente. Galinhinho. Tô atrás. Pula! Oi! Ô, mano, tu não perdeu vida? Cara!
Pronto, eu tô indo. Me ajuda você também. Você tem que me levar pro galinho também. Esses dias, Gente, eu vou tentar ali um aplicativo de reprodução de vídeo chamado YouTube. É um web... Eu vou tentar achar, gente, mas eu vou forçar e também vou por aquele caminho pra ver se eu acho galimino. Eu acho que é meu seguro que meio mais cai. Nossa. Vou jogar carne. Eu vou jogar carne, infelizmente. Eu sei que ela comida. Ela tira a minha vida, mano. Que coisa, ela tira a minha vida. Ele é mais saudável. Tirou minha vida, mano. Que coisa. Se for algo que eu tenho. Não, quero isso. Com licença. Eu quero pegar isso. Eu quero pegar isso, gente. Com licença. Assim. Aff. Pronto. Consegui. Mas não é pra acabar o jogo. Posso pegar, né? Que eu tô inteira. Ah! Eu não olhei minha vida. Tem que ir, mano. Eu tô caçando. Bora, você também. Bora! Não, ainda tô no caminho. Eu não uso essa farinha, bem preparado. Tem uma coceira. Eu não posso ficar com fome. Não posso.
pegar o seguinte. Deixa eu ver uma caixa aqui de coisa. Boa. Assim. Ah, é? Ai. Bora, minha argila. Isso é argila, né, gente? Botem nos comentários. Eu não tô recebendo argila. Não quer dizer argila, né? O ouro. Mora, tem que fugir. Sai. Não tenho muita vida. Eu não tenho muita vida.